disso, foram 20 anos ao serviço do Futebol Clube do Porto. Não tenho muito mais para dizer, a única coisa. E a partir de hoje serei um leão, não? Da Bilbao. Gaurkoan, 2023 urteko One Club Man Awards sariaren aitortza jasoko duen João Pinto Futbol Club Portoko jokalari mitikoa dugu gurekin. 16 temporadas y 587 partidos contemplan la fidelidad y compromiso inquebrantable de O Eterno número 2 con los dragones.